Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia para você que está acordando cedo aí para trabalhar, bom dia para você que já está assistindo aí o nosso vídeo, tomando o seu café. Bom dia a todos os tricolores aqui do nosso canal Total Plus 99. E o bom dia especial de hoje vai para o José Carlos, que botou aqui, ó, bom dia São Paulo, com Carpini vai encaixar. José Carlos, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, acompanho você. Abraço, abraço aí para o José Carlos. Tá aqui, ó, o Ronaldo, bom dia tricolores desse canal. Sou de Dourados, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul em peso aí no nosso canal. Francimar, sempre presente. Bom dia para o canal Total Plus. Sou de Teresina. Bom dia para o Francimar, né? Sempre presente aí no nosso canal. Você que deseja ter o seu bom dia especial no início do vídeo, é só você deixar nesse vídeo aqui o seu nome, a sua cidade, o seu comentário e os melhores comentários nós estaremos trazendo no vídeo de amanhã pela manhã. Nesse vídeo estaremos trazendo aí a imprensa esportiva de todo o Brasil repercutindo a apresentação do Thiago Carpini no São Paulo. Vamos para o vídeo e daqui a pouco nós estaremos de volta. O Serra fala muito bem o Carpini, né? A gente vê ele, é muito claro. E eu achei bem simpática essa frase. Eu espero que o Muricy seja o meu Tele. Não soa nada arrogante, porque eu espero que isso aconteça. O cara ter o Muricy ali realmente é um suporte muito importante, pode ajudar muito o trabalho dele. E esse contato com o Dorival também pode ajudar nesse começo de trabalho? Eu acho que sim, Edu. E se a gente for olhar a carreira do Thiago Carpini, né, ali no interior de São Paulo, né, passagem pelo Guarani, Água Santa, passagem para o Juventude e agora o São Paulo. São Paulo é o grande salto da carreira dele. Ele ainda não tem o tamanho para dizer, não, eu vou seguir meu caminho sozinho aqui e eu vou fazer o que tem que ser feito. Obviamente que as ideias são dele, o trabalho é dele. Mas ele contar com o Muricy Ramalho ali, que é um cara que também viveu essa situação, como ele mesmo trouxe esse traço histórico, e a gente até já comentou aqui, né, no próprio Sport Center, né, do Muricy ter começado na mesma situação no São Paulo, ele sabe que ele tem um cara que conhece muito bem esse clube. E ele precisa beber dessa água também. O contato com o Dorival, que eu acho que são perfis, também já falamos sobre isso. Perfis que eu acho que o que se encontra é a forma de como eles tratam o vestiário. São profissionais que tentam ser apaziguadores, não são aqueles caras de inflamar. É de compor o ambiente. Compor um ambiente e ter a possibilidade também. O Dorival foi ex-jogador, né? Para quem não acompanhou, jogou e teve até momentos ali de sucesso e de talento. O Thiago Carpini teve uma carreira encurtada por lesões, mas são atletas, ex-atletas, que sabem lidar com o vestiário. É lógico que fica a pulga atrás da orelha com relação ao trabalho do Carpini num clube do tamanho do São Paulo, porque ele nunca teve essa oportunidade antes. Mas a gente sempre discute essa questão de renovação de nomes. O Thiago Carpini estaria na Série A do Campeonato Brasileiro de qualquer forma, né? Ele treinava o Juventude, que é um time que vai disputar a Série A. Mas estar no São Paulo numa Série A é diferente, mas a gente sempre fala. O técnico precisa, em algum momento, ter oportunidade num clube grande. Para ele chegar num clube grande, alguém precisa abrir as portas. O São Paulo foi esse clube. Se foi a decisão certa, substituir um técnico que foi para a seleção brasileira por um que está começando a carreira, só o campo vai dizer. O Muricy costuma dizer, né, que aqui é trabalho. E sempre fala que a bola pune. Se ele trabalhar certo, provavelmente a bola não vai punir. E tendo o Muricy do lado, certamente o trabalho não vai faltar. E é um cara que gosta muito de trabalhar. É uma boa aposta, na minha opinião. No cafezinho diário, fala: Ô, Muricy, o que você está achando? Qual opção que a gente pode. Tem O Muricy essa está e ali no essa? telão, Muricy. O Muricy ali? É, nosso Muricy, Nosso Muricy Muricy. Greco. Aqui é trabalho, tá certo, meu filho? Ô, Tero. É meu. É, não. O Fala. Muricy, aliás, eu lembro ele de cabelo Fala que eu não tenho comprido muito nos anos tempo, meu. 70, né, Antero? Jogava bola também, o Muricy, hein? Ih, era invocado. Eu cobria o São Paulo nessa época. Já falei, já brinquei com o Muricy em algumas ocasiões. Falou, Muricy, meu, nós temos quase a mesma idade, hein? E outro, eu sou um ano e meio mais velho que você, cara.
Entendeu? Agora, fala para esse, né, o Carpini aí. Ô, cara, você vai ter sucesso aqui, mas não é moleza não, hein? Ô, meu. Bom, vamos lá. Antes de mais nada, eu torço por renovação, né, no nosso futebol, sobretudo nesse momento em que técnicos brasileiros são muito questionados e vários deles perderam espaço em clubes de mais renome. Se bem que temos agora o Dorival como treinador da seleção brasileira. Então, é interessante que venha gente com ideias novas, claras, que sejam pessoas que possam crescer. Eu sou contra etarismo. Etarismo se aplica, sobretudo, à relação, ao preconceito, a desdém com profissionais de mais idade. Né? Eu recebo muito essa questão de etarismo. Né? Velho gaga é o que eu mais leio. Eita, travou o nosso Antero, já ele volta. Bem na hora que ele falou que ele escuta elogios falando de velho gaga. Tá, como a rede social traz ódio, né? Imagina o doce que é o Antero. E voltou o Antero, ó, que bom, para concluir o raciocínio, Anterito. Porque tô aqui falando que é um absurdo alguém te pegar pelo etarismo. Mas você concluiu exatamente o contrário, né? Que também há o etarismo para o jovem. Ah, vamos lá. O interessante é que quando trava aqui, eu ouço vocês. Hoje eu entrei 48 do segundo tempo, porque estava travando aqui a internet. Se travar, vocês podem me interromper sem problema algum. Bom, eu dizia que mesmo em menor intensidade, há também um certo preconceito em momentos com desafios que são passados para mais jovens. É o caso do Carpini. Bom, que cuidado eu tomaria fosse o Carpini ou em relação ao Carpini, o Elton já abordou. É o fato dele ter pouca rodagem como treinador de futebol. Não significa que por isso não vai dar certo no São Paulo. Eu brincava aqui a respeito do Muricy. O Muricy mesmo teve um período em que ele era o técnico do Expressinho do São Paulo, substituía o time principal quando os titulares, as estrelas e Tele estavam empenhados em outras competições. Depois teve passagens por vários clubes fora do Brasil, aqui no Brasil, até que se firmou realmente como um técnico importante e ganhador de vários títulos. Talvez é o que neste momento falte ao Carpini, mas torço para que este momento tenha chegado com o São Paulo. O São Paulo que parece viver uma etapa mais serena dentro e fora do campo. Então, essa condição pode dar-lhe um período mais longo e necessário para mostrar o talento e a gente falar daqui a alguns meses. Opa! Técnico revelação da temporada, o melhor treinador no Brasil em 2024, Thiago Carpini. Vamos esperar, sem aquela enorme expectativa, mas também sem ficar com o pé atrás. Boa sorte para ele. Sabe que é uma escolha muito delicada. Ao mesmo tempo que está numa vitrine maravilhosa como é o São Paulo, também estará exposto a críticas que ele não recebia na Água Santa nem no Juventude. Pois é, e começa justamente o grande desafio inicial, é a Supercopa, né, contra o Palmeiras. Não é uma missão fácil do Carpini, mas ganha uma grande chance. Talvez seja uma chance mais fácil de encarar do que o São Paulo numa fila de títulos, por exemplo. É um time campeão, afinal de contas, ele pega uma boa base, um bom elenco para trabalhar. Vamos ver, só o tempo vai dizer, para usar aquela frase nova. E o Flamengo, só o tempo vai dizer quem vai conseguir contratar. O fato é que a dupla Brás e Spindel está na Europa. Com informação exclusiva, torcedor do São Paulo que tem acompanhado a Copinha certamente já se deparou com Henrique, atacante de só 17 anos de idade, pode jogar como ponta direita ou ponta esquerda. Titular absoluto do Sub-17 na temporada passada e tem sido titular na Copa São Paulo de Juniores, apesar de muito jovem. A Copa São Paulo permite atletas até o Sub-20 e esse menino com 17 anos de idade já soma 4 partidas com 1 gol e 1 assistência. Antes de gravar o vídeo, conversei com o empresário dele, Wagner Ribeiro.
que me fez algumas revelações importantes. Primeiro contou que esse atleta está na mira de clubes grandes do futebol europeu, ainda sem proposta. Wagner acrescentou afirmando que já há uma oferta oficial de um time da Ásia para levar o Henrique assim que ele completar 18 anos de idade, proposta de 10 milhões de euros ou algo na casa dos 53 milhões de reais. Estou aguardando um posicionamento do São Paulo para ver se vale a pena vender o atleta ou se o São Paulo vai tentar postergar essa negociação, como esse atleta completa 18 anos apenas em novembro de 2024, ele seguiria no São Paulo durante toda a temporada, ainda que o São Paulo dissesse sim à oferta, mais ou menos como aconteceu em relação ao Endrick com o Real Madrid, está vendido, mas segue jogando. Para quem não conhece o Henrique, jogador formado na base do São Paulo, passagens por sub-15, sub-17, sub-20, muita velocidade e muita qualidade também. Queria a sua resposta sobre o tema. Você vende o Henrique por 10 milhões de euros ou não? Use espaço para comentários e avalie. Combinado? Bem, meus amigos, o treinador Thiago Carpini se apresentou no São Paulo e de cara começou a fazer demagogia, né? A demagogia foi para cima do Muricy Ramalho, dizendo que o Muricy Ramalho será o Tele Santana dele. Que o Tele Santana, para quem não sabe, criou o Muricy Ramalho, né? Ou o Muricy Ramalho aprendeu muito com o Tele Santana. Então ele já quis criar uma relação de, vamos dizer assim, de confiança e amizade histórica, né? Para tentar convencer a torcida que ele vai dar certo como treinador. Bom, eu tenho lá minhas dúvidas, acho que ele não é o técnico à altura do São Paulo, né? O tricolor aí podia ter escolhido um treinador mais experiente, ter apostado em alguém que já está trabalhando, sei lá, tentar tirar de um clube para colocar lá no Morumbis, né? Que agora mudou, não é mais Morumbi, é Morumbis, né? Para dar um agito, né? Nessa temporada do São Paulo, que vai ser uma temporada difícil. Né? Tem Libertadores pela frente, tem Copa do Brasil, tem Campeonato Brasileiro, e tudo isso tem que estar muito bem alinhado, muito bem amarrado. Né? Não sei se o cara ideal para fazer essa amarração é o Thiago Carpini. Mas o desafio está lançado. Vamos ver o que ele vai fazer, né? Quando ele tiver que jogar na Bolívia, quando ele tiver que jogar lá na Colômbia. Aí eu quero ver. Não vai ser fácil, não. E tenho dito. Costa, né? Jovem jogador revelado em Cotia. O São Paulo até queria renovar o contrato dele, mas o São Paulo não conseguiu renovar. O jogador optou por não renovar. E aí pintou uma proposta desse time, né? O terceiro colocado do campeonato ucraniano, ou ucranianão. É, o Policiá fez essa oferta, um time que tá ali brigando pelo título. E o Thales Costa, provavelmente do São Paulo para o Policiá da Ucrânia, por 1 milhão de euros. Algo em torno de 5,3 milhões de reais. São Paulo, que tinha pouco, né, do jogador, já estava em fim de contrato, último ano de contrato, o jogador tinha optado por não renovar. Então esse 1 milhãozinho aí que entra na conta, 1 milhãozinho de euros à vista que o São Paulo vai receber, 5,33 milhões de reais, é uma grana boa, porque o São Paulo ia perder o jogador de qualquer jeito, daqui a uns meses, né? O jogador poderia assinar um pré-contrato com outra equipe, sairia de graça. Então, é para um jogador que não quis renovar, 1 milhão de euros tá bom demais. Thales Costa, para mim, não seria titular nessa temporada, não seria mesmo. Tem vários outros jogadores nessa posição que poderiam assumir ali a titularidade, um deles, por exemplo, James Rodríguez, né? Que é o grande cara desse time aí, a grande incógnita, vamos dizer assim, também para 2024. Então o Thales, o São Paulo faz dinheiro com o Thales, uma venda para a Europa, uma venda para a Ucrânia, no último ano de contrato acaba sendo positivo, porque o São Paulo vai embolsar aí 5,3 milhões de reais para os cofres do tricolor, e isso à vista, tá? A condição do São Paulo para fazer esse negócio é que o time ucraniano pague esse 1 milhão de euros à vista. Beleza? Gostaram da notícia? Esse aqui nesse vídeo, né? Hoje o Thiago Carpini vai ser apresentado, nesta segunda-feira, 1 da tarde. O Gabriel Neves bate do martelo, emprestado para o Independiente, 1 ano de contrato com uma opção de compra que me disseram que é considerada uma opção de compra muito, mas muito boa. Muito boa. E São Paulo vai ter uma grana boa pelo Gabriel Neves. Senão ele volta de empréstimo, cumpre ali o contrato, se
tem outra negociação em andamento. Fato também que o Independiente vai pagar 100% do salário. Então, Gabriel Neves não vai ter custo para o São Paulo nessa temporada inteira. Não vai precisar pagar o salário. Então, o São Paulo está vendo essas questões todas. Então, já está tudo acertado. Só falta o jogador assinar o documento lá para ser apresentado como reforço do Independiente. O uruguaio Gabriel Neves, que já estava fora dos planos do São Paulo para essa temporada. O São Paulo que vai apresentar o Carpini, como eu falei, né, entrevista coletiva. E vai ter também muita discussão sobre reforços. São Paulo vai priorizar, por exemplo, como centroavante reserva do Calleri, num primeiro momento, testes com o Juan. Juan, que é o jogador que atua mais pelo lado do campo, tal, já fez também falso 9, vamos dizer assim. Vai acontecer testes, né, no Campeonato Paulista, enfim, jogo treino e tal, para ver se, de repente, o São Paulo não precisa ir ao mercado para um substituto do Calleri. Se, de repente, o Juan pode ser esse jogador na temporada. Claro que vai depender de desempenho e tudo mais, mas isso já estava na programação do São Paulo, já estava na planilha ali, no planejamento do São Paulo, desde a época que o Dorival ainda estava trabalhando no planejamento. Então isso vai ter sequência com o Thiago Carpini. São Paulo que vai ao mercado, sim, para contratar um lateral esquerdo. Mas claro, tudo isso sendo discutido com a nova comissão técnica, com o treinador Thiago Carpini, que já tem uns dias de trabalho, mas claro, vai se adaptando cada vez mais ao elenco do São Paulo, como ele disse, né? Tem um elenco de muita qualidade. Então a gente vai aguardar aqui, vai trazer repercussões, bastidores e tal dessa entrevista do Carpini e as notícias de mercado também para vocês. Como a raposa. Vamos lá. E aí, Renato, o que você achou desse cartão de visitas do Carpini? Achei excelente. Se você lembrar, alguns dias atrás, quando estava se definindo que era o Carpini, e que o Arnaldo estava aqui com a gente e muito, vamos dizer, preocupado, porque o Carpini não tinha coisa. Eu disse exatamente isso. Digo, gente, ele tem lá o Muricy Ramalho. Pô, não existe conselheiro melhor para o São Paulo do que o Muricy Ramalho. Se ele for inteligente para perceber isso e grudar no Muricy, a chance dele dar certo aumenta exponencialmente. E ele é inteligente, está mostrando que é inteligente, porque, obviamente, ele não me viu falar isso aqui, mas ele teve a mesma ideia. Eu acho que eu vi. Vou grudar no Muricy, cara. É isso, é exatamente isso. O Muricy grudou no Telê e virou o que virou. Se o Carpini grudar no Muricy, não estou dizendo que ele vai virar um novo Muricy, mas ele tem muita chance de estar certo. Ele é um rapaz muito estudioso. Os trabalhos dele, ainda que em clubes menores, são muito bons. Eu se fosse São Paulino, estaria otimista. Não sei se vai arrebentar, porque eu acho que o elenco de São Paulo está longe de ser um elenco para disputar os principais títulos. Ele pode brigar lá em cima e tal, mas não vejo o São Paulo, por exemplo, campeão da Libertadores ou campeão brasileiro. Mas pode chegar, e o Carpini vai ouvir o Muricy, ao contrário do que fazia Rogério Ceni, que tinha sido jogador do Muricy, que gosta muito do Muricy, mas é um técnico cujas ideias são as dele e fim de papo. Ele não quer que o Muricy diga nada para ele. E por isso mesmo o Muricy espertamente se recolheu. E o Rogério fez o que queria fazer e deu com os burros na água. Então eu acho que o Carpini está entrando muito bem na história. Eu acho que a posição é perfeita, essa mesmo. Entrar pianinho, ele é um jovem treinador, ele não tem essa banca para chegar lá e dizer vou fazer, vou acontecer. E o Muricy está ali ao lado, garanto que feliz da vida em poder ajudar. Eu gosto muito dessa ideia. Eu gosto também, e vou passar para o Renan, para ele contar um pouquinho como é essa mudança de técnico do São Paulo, ele já passou por isso. Porque apesar dessa referência óbvia ao Muricy, Renan, você deve ter assistido a coletiva, ele foi muito, na minha ideia de futebol, muito feliz em colar no que o Dorival deixou, e não o que o Muricy vai fazer com ele. Né? De dizer que o legado do Dorival, o elenco do Dorival, o trabalho do Dorival... que ele tem ideias parecidas com o Dorival, claro, uma coisa ou outra, mas ele colou na ideia, que eu acho que é o que o torcedor São Paulino, pelo menos foi o que o Arnaldo deixou claro aqui na outra semana, se sente um pouco, não é em dúvida, mas talvez órfão. Agora que a gente conseguiu, agora o técnico vai embora. Acho uma, de saída, uma coisa muito inteligente do Carpini não querer reinventar a roda. Mas ele deu uma pitadinha ali de uma diferença já. Quer dizer que a posição do Ramos é uma só. E que Lucas e Luciano podem fazer outra função. Então, meio como o Muricy falou ontem em entrevista à CNN, o Ramos só sabe jogar de meia. Ele falou, lá no Juventude eu tinha um que só sabia jogar de meia também, o Nenê. O Lucas e o Luciano podem mudar de posição. O que você achou? Bom, eu concordo com ele.
O Ramos é um jogador também de uma, na minha opinião, de qualidade rara, de uma visão de jogo. Às vezes que eu vi o Ramos jogando no Morumbi, eu fiquei impressionado, porque quando você vê o jogo lá de cima, você mete a bola lá, mas de lá de cima é fácil ver, e ele consegue ver ali no campo, coisa que não é fácil, né? Quem esteve dentro do campo sabe muito bem disso. Então ele tem que tirar o melhor do Ramos, e o melhor do Ramos é ali no meio de campo, armando, colocando os jogadores de velocidade e os atacantes em condição de finalizar. Eu concordo com ele, o Lucas pode jogar em outra, pode jogar no, nos extremos do campo, jogou muito assim na Europa, né, no Tottenham principalmente, ele jogou muito no, dos lados do campo. O Luciano também consegue fazer alguma outra função, um pouco mais adiantado, enfim, a questão é também na parte defensiva, essa recomposição, tem que ter também, né? Você pensando só na parte ofensiva, tem que pensar na hora que tivessem a bola também. O que acontece com o Carpini agora é que, apesar de ele estar pegando um time campeão da Copa do Brasil, com alguns reforços pontuais e bons, na minha opinião, ele está começando um ano do zero. São Paulo não jogou ainda, então fica lá a referência do que fez o Dorival lá atrás, mas o time não jogou no ano. Então, ele vai, tem pouco tempo de trabalho para o início das competições, de jogos oficiais, mas aos poucos também, mesmo com os jogos, né, ele vai vendo, ele vai conhecendo de perto os jogadores, não só de ver jogar, mas tá ali trabalhando diariamente com eles. Então, com o tempo, eu nunca tive com o Carpini, algumas vezes só, e joguei contra ele, mas como bem disse o Renato, nessa curta carreira dele até agora... Jogou mais, né, Renan? Hã? Não entendi, desculpa. Você jogou mais, ele era volante também, você jogou mais. Não, acho que não. Mas ele é muito mais inteligente do que eu, tanto que ele é um treinador com a mesma idade que eu, praticamente, treinador de um time grande no Brasil. Mesmo em clubes menores, né, fazendo bons trabalhos, e não trabalhos de um time reativo, de posse de bola. Eu vi muitos jogos do Juventude no ano passado, né, ele falou isso na coletiva também, que ele gosta de imposição, de propor jogo. E eu tô assim, muito curioso do que o Carpini vai apresentar com esse São Paulo nesse ano. E quanto à idade, que também foi muito falado nisso na coletiva, quando que a gente sabe se ele está preparado? Você tem que dar oportunidade para ele. Quando eu tinha 18 anos, me deram oportunidade de jogar no São Paulo. Tem que dar oportunidade para ver se ele está preparado. Senão você nunca vai saber. Então eu acho que é o momento certo. Eu gostei da escolha, gostei sim muito da escolha do Carpini. Agora a gente espera que os resultados aconteçam, que é o que todo treinador precisa, né? De resultado. Senão a teoria só não vale de nada. Então tá aí, pessoal, foi o vídeo onde os comentaristas aí debateram sobre a apresentação do Thiago Carpini. Thiago Carpini que está totalmente focado na partida de sábado contra o Santo André para estrear com uma vitória. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações. Forte abraço a todos e até nosso próximo vídeo aqui no nosso canal Total Plus 99.